Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que o colhereiro tem o bico em forma de colher e pode ser encontrado nesta área protegida? O colhereiro é a ave que tem um dos bicos mais estranhos da natureza e que se parece com uma colher espalmada. É bastante fácil de identificar tanto em voo como pousada, sobretudo devido ao seu enorme bico. Esta é uma espécie vulnerável e ameaçada devido à destruição do seu habitat e a utilização de pesticidas e fertilizantes na agricultura contaminam as águas. E tu, já viste algum colhereiro?